divulgada a primeira foto da prisão do marido da funkeira Perla. Fabiola, ele foi parar na solitária, né? Na solitária, porque pegaram ele com o celular, né? Olha, quem será que levou o celular pra ele na prisão, hein? Como será que levaram? Porque, ó, o Patrick Abraão, ele surgiu numa foto inédita agora na cadeia, depois de 42 dias preso, né? Nenhuma imagem ainda do marido da cantora Perla, da funkeira Perla, tinha sido vista, ninguém tinha visto ainda ele na cadeia, desde que ele foi preso no dia 19 de outubro, lá no Rio de Janeiro, foi agora essa imagem aí, né, inédita. Ele divulgou uma carta recentemente, aberta, né, que ele escreveu na prisão, declarando que seria inocente, tá? Ele tá preso, suspeito de participar de um esquema de pirâmide financeira, que lesou aí mais de 1 milhão de pessoas em 80 países e deu um prejuízo de 4 bilhões de reais. Ele é uma das pessoas que está presa. 4 bilhões de reais de prejuízo. 4 bilhões? É. Bilhões? Meu Deus do céu. Golpe da criptomoeda. Agora, vem cá. Ele deve ter acontecido alguma coisa com ele lá, porque eles cortam o cabelo e ele não cortou o cabelo. Você lembra do... qualquer um que entra na cadeia, fica na cadeia... Arrancaram a peruca passa do Ike Batista. Isso. Ike Batista. O Ike Batista. E ele assumiu. Ele assumiu depois que ele... Ele usava aquela que grudava, né, Fabiola? É, assim, um negocinho parecido. Esse cara não, parecia ele... Parecia uma tigelinha, assim. O dele é implantado. Acho que ele pediu, gastei uma baita de uma grana, implantei meu cabelo, não posso cortar agora desse jeito, por favor. Ô, Lombardi, você não toparia colocar uma daquela? Não, já passei dessa fase. Quer ver? Põe essa aqui, então. Põe essa daí pra gente ver. Sai, vamos lá. Ó, seguinte, mostra então aí o rapaz, o marido da Perla. Gente, é a Perla funkeira, tá? Não. Dessa é música Paraguai, aqui, ó. Põe a Perla funkeira cantando. Tremendo vacilão. Implante, hein? Olha aí, ó. A Judite gostaria agora, no momento, de cantar Fernando, da Perla Paraguaia. Canta? Então, essa é a outra Perla. Essa Perla Paraguaia, ela não tem nada a ver com a marido história. Da Perla Paraguaia não tá preso. É dessa Perla. Isso. Aí, fala. Canta, canta, então. Não, não pode mais cantar, nena. Fernando. Alguém paga um curso de espanhol pra essa criança? Não, tem que pagar de português primeiro, né?